autor da obra premiada, professor Dr. José Augusto Bernardes, para procederem à entrega do prémio Joaquim de Carvalho, no valor de 3 mil euros. O que me levou a escrever esta obra foi um ato de paixão. Gil Vicente é um dos maiores nomes das letras portuguesas de sempre e a opção era entre escolher um autor de temperatura elevada ou um autor sobre o qual fosse mais fácil escrever, mas que não garantisse um compromisso emocional tão forte. Eu escolhi Gil Vicente em 1989, tenho vivido com ele até hoje e só tenho obtido benefícios. E esta obra é, digamos assim, uma síntese daquilo que eu pude colher do contacto tão bom, tão compensador que eu tenho tido com um autor grande. Com Gil Vicente nós temos sempre a garantia de descobrir coisas novas, de interpelarmos o próprio Gil Vicente e de descobrirmos coisas dentro de nós próprios que Gil Vicente suscita. Trata-se de uma obra de maturidade. De maturidade porque o autor, o Dr. José Augusto Cortes Bernardes, conhece muito bem Gil Vicente, sobre o qual fez o seu doutoramento já há umas décadas, mas nunca deixou de trabalhar sobre ele. E realmente vão rareando entre nós e a nível internacional as pessoas que conhecem terão profundamente. Eu diria até como ele, provavelmente mais ninguém conhecerá neste momento. Mas é uma obra extremamente generosa também, que torna um autor, enfim, que é um dos nossos clássicos por excelência, acessível, o traz para o tempo presente, cativa novos leitores e fala, digamos, com extrema generosidade, elegância e, sobretudo, com o saber. E é precisamente esse saber decantado destes anos todos que torna a sua proposta de análise tão rica, tão ágil de seguir e tão importante para a Universidade como e para todos os leitores que vai ter e atrair futuramente. E muito obrigado a todos os que se quiseram deslocar a esta sala, nesta manhã radiosa, mas outro dia.